Galera do YouTube, galera que acompanha o canal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Quem não é inscrito, se inscreva, já deixa o seu joinha, deixa o seu comentário, assista o vídeo completo. Na hora de se inscrever, não se esqueça de acionar o sininho lá, que é para estar recebendo as notificações e as atualizações dos próximos vídeos. Tá ok? Então, o vídeo de hoje eu quero falar para vocês como plantar o tamarindo. Tamarindo é utilizado na culinária brasileira e em vários outros países também, né? A vagem é mais ou menos isso daqui. Isso que foi o que sobrou dela. Eu tinha deixado ela quase que inteira para fazer o vídeo, mas alguém veio e quebrou. Então fizeram em duas, três pedaços. Então ainda sobrou esse daqui. E o pezinho é esse aqui, ó. Ele tá bem legal, germinou, brotou, já tá crescendo. Aqui eu tenho dois pezinhos de maçã também que eu germinei aqui. Ela tava germinando já na geladeira, né? Dentro da maçã mesmo. Aí quando eu abri para dar para os passarinhos, peguei a semente e plantei aqui. Eram três, mas os bichinhos acabou matando uma, cortando. Eu já tinha feito um vídeo há alguns tempos atrás sobre como plantar a maçã, germinação na geladeira. E naquela época, o vídeo que eu fiz essa muda aqui. Também fiz três e acabou morrendo uma, os bichinhos comeram. Essa aqui eu já dei uma poda nela aqui, para ela dar uma bifurcada, né? Criar uns galhozinhos, uns galinhos. E quando eu fiz aquele vídeo mostrando aquela, eu tinha essa aqui pequena. Essa aqui também eu fiz germinada na geladeira. Olha o tamanho que ela tá aqui. Eu já podei três vezes. Aqui, ó. Uma vez aqui. Outra vez aqui. E agora aqui. Se fosse deixar ela ia crescer só uma vara reta para cima. Ia estar em torno de 1 metro mais ou menos. Mas eu cortei ela para ela ficar menor e poder dar alguns galhos. Então, tamarindo, como eu já falei, é uma vagem, né? E as sementes são isso aqui, ó. Esse aqui tinha seis sementes dentro e essa outra tinha três. Então das três nasceram essas duas. Nasceram as três, mas uma acabou o bichinho cortando. E aqui tenho três aqui e três eu já coloquei aqui, ó. Então essas três eu vou colocar aqui também. Aí dá uma coberturinha com areia por cima aqui. Enterrou, depois dá uma borrifada de água, não precisa encharcar muito, né? Eu tô fazendo aqui nessa bandeja de isopor justamente para você ver que não tem motivo para você dizer que não consegue, ah, não consigo germinar nada, não consigo plantar porque eu não tenho local. Então, ó, uma bandejinha de alumínio, de isopor, dessa que vem frutas, né? Do supermercado. Aqui, esse outro, um copinho descartável. Aqui, eu tenho um pote de sorvete, que eu até coloquei umas estacas aqui de seringueira, para ver se ela brota. A estaca de seringueira, ela é bem difícil de morrer, né? É bem possível que eu consiga duas mudas aqui. Eu tenho outra pequena lá, aí eu acabei podando e colocando aqui. E aqui, um outro pote desses que vem doce. Então, aqui tem quatro tipos de potes, vasos ou alguma coisa assim que você pode estar utilizando. Então, não é por falta de ter local que você vai deixar de plantar as suas coisas. Então, eu germino aqui, aí depois passo para os vasos. Se você não tem vaso, passa para um pote de sorvete que é grande. Se não tem um pote de sorvete, passa para um outro. Então, não é por causa disso que você vai dar desculpa que você não consegue plantar nada em casa. A não ser que você mora num apartamento e tal, que não consiga mesmo. Mas tendo um espacinho lá, uma sacadinha que tenha, pegando claridade, sol, você já pode ter aí as suas plantas em casa bem numa boa. Tá ok? Então, tamarindo tá aqui. As plantinhas estão bem bonitinhas. Tem duas aqui. As maçãzinhas, aqui a seringueira, um pezinho de mamão que nasceu aqui quando eu fiz a compostagem, que eu joguei aqui dentro a terra, né, da compostagem, acabou nascendo um mamãozinho. E aqui o pezinho de maçã.
Tá ok? Então, quem gostou do vídeo aí, deixa um joinha. Assista o vídeo total. Deixe seu comentário. Se inscreva no canal quem não é inscrito. Um abraço e até o próximo vídeo.